estão aqui no entroncamento, às famílias que vieram da Beira, do Alentejo, do Algarve, do Minho, da Extremadura, de outras partes do Ribatejo, para aqui encontrar o seu lar, o seu sustento e constituírem aqui a sua família e criar os seus filhos. É uma bela homenagem que fazemos a todos os habitantes do entroncamento. Bem-ajam e vamos, a festa vai continuar. Thank you.
nosso folclórico e etnográfico do Casal Centista. Uma salva de palmas para eles. Baixo Minho, do qual nós fazemos parte.